A experiência precisa ser sentida. Não pensamos com pensamento, e sim com palavras. É sobre dar sentido ao que somos e o que nos acontece. Será que somente se munir de informação é suficiente para aprender? O que realmente está acontecendo com você nesse momento? Você está conectado aqui, de verdade? Ou está apenas logado, pensando na viagem que quer fazer ou como você quer que as coisas voltem ao normal? Ou você pensa que quando a gente era adolescente, a nossa vida parecia muito mais intensa, porque tínhamos mais tempo e procurávamos dar atenção a coisas que realmente queríamos fazer? Você já parou para pensar hoje que mesmo fazendo tempo que você não tem uma real experiência significativa, você está num lugar onde você galgou um caminho para chegar até aqui. Analisando agora, você sente que esse caminho foi tão automático que você nem percebeu? Experiência, aquilo que nos toca, nos atravessa, isso quando estamos disponíveis. É preciso querer aprender para ensinar de maneira real. Ou tudo bem seguir as burocracias e fingir estar se dedicando à sua função de mediador de conhecimento, ou melhor, mediador de informação. A experiência te atravessa quando você atravessa a vida. Tem perigo porque você não sabe o que vem depois. Você não tem controle. Você não planeja. Você quer sofrer com a falta de controle? Você abre mão de ser inatingível? Insensível? Você já pensou em ser pirata? Passivo? E explorar o desconhecido, deixando o mar levar você à descoberta. Experienciar é não comandar. E sim seguir o fluxo. É entregar-se. Não se pode controlar o mar. Por que você não tem mais experiências significativas? Você está disposto a sofrer, a ser atravessado?